Solta aquela musiquinha bem romântica, bem gostosinha, pra gente curtir esse romance, essa coisa meio junina, essa coisa, sabe? Aquele love songs, aquela coisa bem clímax, que eu vou falar, porque esse mês de junho é aquela coisa dia dos namorados, mês do romance, todo mundo fica, ai, meu tchutchuquinho, ô, meu bebidinho, ó, amorzinho, ó, pequena, ô, nega. Não tem essas coisas apelido? Pois é. O tema de hoje é Eu Nunca Namorei. Vocês acharam que já era uma Eu Nunca de brincadeira, né? Ainda não. Vai ter um Eu Nunca aqui, quem sabe, numa próxima temporada. Vocês têm que pedir aqui embaixo nos comentários. Se vocês não comentarem, eu nunca vou saber o que vocês estão gostando, o que vocês estão curtindo, tá? Quero saber de vocês. Eu nunca namorei. É verdade, tá? É verdade, gente. Vocês acham que é que eu já namorei? Ah, sabe que tem essa cara aqui de palhaça? Mas é por conta dessa cara de palhaça que eu nunca namorei mesmo. Não, brincadeira. É sério, gente. Nunca namorei. Esse é um assunto que eu sempre converso, às vezes, nas mesas de boteco, nas mesas de bar. Com as pessoas, ninguém tu vai assim... Você nunca namorou? Eu faço... É, nunca namorei. Ué, qual o problema de nunca ter namorado? Estou com 31 anos. E com carinha de 20, claro. Uau! Eu nunca namorei. Eu, gente, nunca namorei, não tem problema algum. Todo mundo sempre fica me julgando, falando, ah, será que lá? Mas temos que comentar sobre pessoas que namoram. Né, Larissa Manoela namora, né? Quantas pessoas já foram nesses últimos tempos aí? Sempre leva pra Disney. Tô quase me candidatando pra ser namorada de Larissa Manoela. Pelo amor de Deus, né? Nunca fui pra Disney. E vocês? Bom, preciso dizer que na minha infância e juventude, sempre fui muito apaixonado. Negócio de Leonino. Leonino tem essa coisa de gostar, de ser intenso. Né, Leonino? Vocês me entendem o que eu tô falando, né não? Às vezes não. Eu era tão apaixonado que me dava oi e eu me apaixonava pela garota. Pois é, pois é, pois é, já dizia Chaves. Pois é, pois é, pois é. Elas desciam, aí eu tinha uma paixão. Uma não, eu tinha uma paixão a cada 3 meses, né? Me deu oi, me apaixonei, me dava bota, que era o negócio de, que eles falam quando dá o toco, né? Na minha época era dar a bota. Dava a bota, eu chorava, sofria, a outra me dava oi, eu já ia pra outra. Pois é, escrevia cartas, cartas de cartas quilométricas. Ficava na janela do nono andar lá do condomínio, olhando pra ver quando passava. Quando ela passava, eu descia, forjava um encontro com ela. Ah, gente. Entendeu? Já era atuação, já tinha feeling, sabe? Desde pequeno, já, entendeu? Chegava lá, entregava a cartinha toda apaixonada, elas assim, ó. Obrigada, guardava, ia embora, ganhava um beijo no rosto. E eu voltava pra casa como? Chupando o dedo. Como sempre. Nunca beijei uma pessoa amada. Ó, já tá virando um eu nunca. Socorro, né, gente? É sempre umas coisas aí que vai acontecendo. Tô liberando muitas coisas de minha pessoa pra vocês. Tô querendo que vocês falem comigo. O que, que vocês já se apaixonaram? Já tiveram algum amor escandaloso? Alguma coisa que acabou? Que como é que é? Avalaçou? Avassalador? Um amor avassalador, é isso? Um amor avassalador. Aquela coisa que chega, que bate, que ferve, que o meu sangue ferve por você. E aí? E vocês? Já namoraram? Namoraram? Muito namorando agora? Não sei. Vocês precisam me contar, tá? Eu vou ficando por aqui, mas tem quadro maravilhoso de convidado de hoje. Se eu fosse vocês, eu não saía daí. Roda o quadro maravilhoso! Beijo, e eu vou tentar namorar, tá? Tá começando agora o quiz de... ou de quiz, eu não decidi o nome desse quadro ainda. Mas, amores, eu queria que rufem os tambores. Bate o tambor, bate um, sei lá, qualquer coisa. Breno e Paulo, casal do Paulo! Fala se eu não amo um casal, gente. Pelo amor de Deus. Vocês pediram tanto que, ó, eles estão aqui de volta. Sabe? E agora é pra uma coisa muito especial. Quiz de casal. Já fizeram algum quiz de casal, gente? Não, nenhum. É a primeira vez? E a primeira vez a gente nunca esquece. Ó! Tô até com medo, meu Deus. Ô, amor, então presta atenção. Vamos começar, então? Esse quiz é fácil. Eu vou fazer uma pergunta, vocês vão escrever no celular. E aí, quando eu falar valendo, vocês viram pra cá. Mesmo que não dê pra ler tanto, bote bem aqui na minha orelha e fala em voz alta como é que é. Paula fala o primeiro, Beno fala em segundo, sempre. Tá. Vamos pra primeira pergunta, então? Valendo! Qual era o tema da festa do BBB que vocês deram o primeiro beijo? Tem que melhorar essa memória aí. Que eu quero bem ver. Ó, Paula já tá escrevendo. Ih, já mostrou primeiro. Deixa eu ver. Já tá, se inscreveu? Para de colar. Eu enxergo de longe. Fazendo a vó, a caquética. Segura aí, ele já escreveu. E você, Paula? Então mostra qual que é. A Havaiana. Yeah!
Yes, check! Um ponto pro casal. É de 4 da manhã. Oh, como é que é? Não, agora, peraí, como é que é isso? Dia 11, 3 e 4 da matina. Mãe. Gente, Paula. Que signo você é, Breno? Áries. Ah, graças a Deus. Não tenho nada contra, ótimo. E você, que signo você é, Paulinha? Sou capricorniana. Minha irmã, Jesus, nossa, mais uma na minha vida. Por isso que eu te amo também, gente. Eu amo um pouquinho mais ela, tá, Breno? Porque é capricórnio. Áries, eu não sei nada. Tô brincando. Próxima. Qual parte do corpo a Paula mais gosta no Breno? Os olhos? Yeah! Check! É negócio de Xenon, né? É. É meu Xenon. Tem uns apelidos, né? Loirão, Xenon. É o olhar, entendeu? Então eu gosto muito do outro. Ai, maravilhoso. É isso, gente. Então tá bom. Bora. 2 pontos pro casal, hein? Na cama, o Breno prefere dormir de qual lado? Ó, já assustaram, hein? Mas é como assim? Deitado na cama, se que lado ele dorme? Do direito ou do esquerdo? Mostra, já! Esquerdo! Esquerdo! Yeah! Gente, yeah, gente! Aqui, meu Senhor Cristo abençoe, socorro! Meu milagre divino! É, olha, porque, olha, eu tava jurando, olha, porque tem eu uma... Eu achei que não ia acertar nada. No final, eu fiz uma de 1 a 3 de 3, que é... Eu vou mostrar exatamente o que eu escrevi, caso vocês errassem muitas, ou acertassem muitas, tá? Quarta pergunta, qual a comida predileta da Paula? Todas, né? Cala a boca aqui, que eu falo demais. Opa! Para de colar! O Breno tá mais rápido, hein, gente? O que que tá escrito? Ah, ele escreveu piqui. Ah, cara, ela vai pra Goiás e ela só pede piqui. O que você escreveu, Paulinha? Eu escrevi japonesa. Oh, gente, vai responder errado. Mas eu amo piqui, não pode realmente. Comemorar, mas tá. Não, não pode, ela tá, foi só a gente falar, tá vendo? Acho que eu vim aqui pra fazer a discórdia. Continuamos com 3 pontos. Beleza, vamos pra quinta pergunta. Quantos anos o Breno deu o primeiro beijo na boca? Pode, já, você falou? 12, Pajão, é 15. Ah, desculpa! Breno! Ele tá falando de outra coisa, ah, ele tá falando de decência. Ah, entendi. É, oh, quando ele perdeu a virgindade. A galera pode comprovar, é assim que eu já falei numa live. Amor, tem que prestar atenção na pergunta. Desculpa. É, não, mas será que a gente... Ela acertou de fato, então não, por é isso que eu tô levando. É porque ele achou não, então, que você falou... É, você... É, fez o tchan-tchan-tchan-tchan-tchan, né? Vamos deixar esse, então, check, eu voto. Eu voto de acertar. Mesmo, porque ela acertou, senão... Se ela falasse 13, ela também errou. Concorda? 4 acertos, 2 erros. Vambora, então. Agora, sexta pergunta. E a primeira vez da Paula foi com quantos anos? A primeira vez. Joga, joga, diga, amorzinho. Sexo. Ué, amorzinho, bem bonitinho. Você já. Oh, check. Tá com 19 agora, né? 20. A cara tá on. Então foi a primeira vez que eu comprei, né? Olha lá. Ô, oh, meu Jesus Jeová, receba essa cara, essa baby face. 5 acertos e 1 erro, beleza. Vamos pra 7ª pergunta. Qual é o maior sonho do Breno? Nem ele sabe. É, realmente. E tá conversando demais. Não, porque senão é... Porque senão é muito... O meu é muito Disneyland, é muito... Não envolve só a mim. Entendi. Tá. Para de dar dica. Vai lá. Não, mas, não, agora é material, outra coisa. Material, tá bom, beleza. Vai. Material. Prontos? Mostrou. É, imóvel. Casa imóvel. Ah, check. Arrasou, tá é tudo certo. Sabe aqueles sonhos assim? Que... É o Fantástico Mundo de Bob, tipo, o Fantástico Mundo de Breno. Entendi. Aí é muito complexo. Não, pelo amor de Deus, gente, não tem condições. Tá bom. Agora, sem dar dica, gente. Vamos ser objetivo e rápido. Qual é o maior sonho da Paula? 3, 2, 1, temos. O que o Breno tá balançando a cara? Ele deve estar no sonho dele ainda. Ó, você sabe sim. Eu acho bom, tá. Tipo, se vira? É isso. 3, 2, 1, foi. Casa? Eu escrevi família, eu tenho minha família. Mas foi, tá ok. Ai, tem que dar um erro nesse casal. Ai, tá muito perfeito. Não, mas é porque eu sempre falei que meu sonho de bem material é ter minha casa. Claro. Mas a casa abrange, tipo... É, acaba sendo família, um pouco da família, claro. Mas como nós temos que ser ruins um pouquinho aqui no baile do Di, a gente vai falar não, que foi errado. Na verdade, sabe o que eu pensei? Porque, por exemplo, a família eu já tenho, então... Oh, gente. Calma que tem mais um assunto daqui a pouco, que eu não vou... Eu não quero me precipitar. Eu tô nas preliminares. Calma, a louca. Com quantos paus você faz uma canoa? Sacanagem, a louca.
pessoa. Eu tô aqui com a Yoshi dois, viu? Mas quero mais tambores, tá? É, eu quero quem se aproximar mais, tá? Não precisa ser um número exato. Se for um número exato, amor, vocês ganham um beijo na boca. Alaca! Meu, tá? A ideia é se aproximar, mas vamos lá. Quantas vezes a hashtag no pau foi escrita e utilizada no aplicativo Instagram? Pode pensar. É, o total. Eu não conhecia essa hashtag antes de vocês. Mas eu acredito que ela se tornou publicamente mais conhecida por conta de vocês, né? Da junção do chip do casal. Então, é uma aleatória, mas um chute mesmo. Tá? 3, 2, 1. Se não for, a gente vai buscar. Basta. Quanto? 85 mil. 85 mil. Ah, eu joguei, foi milhões. Gente! Eu posso falar uma coisa? Não, Paulinha ganhou esse curso que foi 84 mil vezes. Mentira! Juro pra você, tá aqui, tá anotado. 84K. Juro, só jogar no Instagram depois. Joga aí, meu povo. 84 mil vezes foi usado no pau. Jogar na Mega Sena. Joga amanhã no pau. Tá, amores, é um negócio de força. É, e Paulinha, eu acho que ela já... Será que eu contei pra ela? Ah, cadê ela? Contei, não. Vamos fazer, então, o saldo do quiz, que chegamos ao final. Quanto que temos aí do casal total? 102 erros. E você teve ao final, praticamente, se acertou. Então já vale pro casal. 8 acertos. Palmas pra eles! Agora eu vou ler. E, ó, de 7 a 9, aí eu escrevi arrasaram, viado. Mentira, o viado não tem. Só tem arrasaram. Gente, já pode aumentar essa família, né? Pra quando vem o baby, babyzinho no pau? Nossa. É isso que tá escrito. Então eu quero já que vocês falem. Não falou de casa, de família e tudo mais? Ah, deixa o povo ver, né? Fica na minha nuca. Vai falando de filho, a gente quer... Não, fica assim, volta aqui. Eu quero ficar no meio. Cansei de ficar do lado. Nossa, baby aqui. Vocês podiam me adotar, né? Oh, eu amo. G. É baby G, não. E aí, conta pra mim, não, planos. Mas a gente tem planos de ter dois filhos, né, amor? Sim, casal. Dois. É, mas isso daqui a alguns anos. Porque a gente claro. Gosta muito, eu gosto muito de irmão, né, também. Então, se... É bom a coisa da união também. Agora, como aqui é tudo vale, eu vou ler agora pra vocês os bastidores que eu escrevi se eles tivessem errado. Eu tô até com medo. Errado mais. De um... Eu não sei nem ler minha letra. De 1 a 3 acertos. É horrível. Nossa, Deus, pai. É letra de médico, tá? Obrigada. De 1 a 3 acertos. Melhorem, hein, casal? Pelo amor, esperava mais de vocês. No pauzinho sofrido. Esse passo. Entendeu? Então, não teve. Aí, de 4 a 6 acertos. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, mas tá ruim, né, gente? Pelo amor de Deus. Bom, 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 não. Mais vale um nopal na mão do que dois voando, né? Ai, vale. Entendeu? Vale demais. Esses são os bastidores aqui do baile, mas eles acertaram tudo, eles são foda. Ah, beijo na boca agora pra acabar isso. E eu, gente? Próximo, gente. Então, daqui uns 2, 3 aninhos, vocês vão ter um baby no pauzinho, ou um baby no pau, ou um no pau baby. Usa a hashtag que vocês quiserem. Tá? Um não, amor. Dois. Porque eles estão o quê? Eles estão treinando bastante pra isso. Muito afinco. Deixa uma mensagem pra galera aí de Feliz Dia dos Namorados. Que vocês acham? Coisa boa, data maravilhosa. É muito bom. Eu quero que todo mundo ame muito, que espalhe o amor de todas as formas. Beijo na boca, curta muitas pessoas. Faça muito carinho, seja muito feliz, que é muito bom ter alguém, ter um companheiro que a gente ama. E você? Meu Deus, não tem nem como falar. Eu faço das minhas as palavras dela. Ai, preguiça, bota a cara de preguiça na tela. Socorro. Amores, beijo, até o próximo. Amém. Ai, momento gargarejo. É bom gargarejar a cerveja que você já faz como? Já faz com a voz limpa. Minha voz é limpa, não é? É uma voz limpa. Bom, vamos ler agora uma direct do Instagram que me enviaram. Nossa, gente, que isso? É carteiro? Ah, gente, boleto. Cartão, parabrás, não quero essas bolas. Não trabalho mais com carta, eu sou atualizada, sou jovem. Agora é direct, ai, adoro. Ui, CQ. Hoje não é Instagram, é CQ. Tem uma mensagem do Rick e Aroca. É piroca?
Gostei. Oi, Merci. Fui pedido em casamento por um mendigo hoje no ponto de ônibus. Recusei. Ele insistiu. Recusei de novo. Ele fez cara de triste e saiu. Eu posso afirmar, sem medo, que estou solteiro por opção própria? Olha, Rick, eu acho que pode, mas ó, burro, né? Era lindo. Perdeu a oportunidade de pegar uma coisa diferente, entendeu? Provar uma coisa, o sabor da vida. Aquelas coisas gostosas. Pega o mendigo, dá um banho de loja. Até porque todos os gatos são pardos à noite. Nem sei se foi à noite que você pegou, mas pega, dá um banho de loja, um banho, pinta o cabelo, fica lindo, ó. Maravilhoso. Aliás, um beijo pra comunidade dos mendigos. Eles estão me assistindo? Eles me assistem? Ai, beijo, eu amo mendigo. Ai, meu delícia, dá uma coisa meio cafuçu.